Vamos pegar, time! Parou dois na frente, ó! Se mexe, Gui! Vamos pegar! Com tudo. É aquela aqui. Boa. Dá espaço não. Consegue pegar lá? Aquela. É gol. Bora, Gui. Nossa. Até eu ia roubar, mãe. A mãe dele traz ele, tá ligado? Só o carro da mãe dele quebrou, mano. Aqui, ó. É aí, ó. Boa! Qual que você caiu? Três gols, pai. Eu fiz o primeiro, um caindo e depois um. Ah. Boa! Ele é muito compromissado. Ele só fala que vem, mas nunca vem. Nossa. É foda. Boa! É foda. Boa! Como é contato? O quadro é mais duro. Né? Quem tá fazendo fortalecimento de joelho, o quadro é mais duro. Já. Boa! Ainda mais ele que tá muito pequeno. Nossa,
Boa. Faltou o gol, caralho. Boa. Líder Ramon. Boa! Boa! Toque e sai, dá opção. Boa! Ai, linda! Tem que pegar agora, tem que pegar. Boa! Trabalha, trabalha a bola. Vamos que os caras morreu. Ai. Ah. Linda Ramon. Boa. É rápido, toque fácil. Ai! Toque e sai, dá opção! Pede, Marconato! Ei! Vamos, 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 ó! Tem que pegar, Marconato! Boa, Giga. Boa. Tá bom. Dá espaço não. Foi o quê? Foi pênalti? Como foi? Foi falta? Escanteio. Você tá cansado, né? É foda, né, mano? O quadro é muito grande, pai. Você é louco. Boa! Toca fácil, moço.